Mosaic está começando agora e nesse programa você vai conhecer um pouco sobre a vida e a história da Miss Júlia Horta, uma figura conhecida aqui do Mosaico. Conheça também um personagem que foi fundamental no movimento hip hop de Juiz de Fora, que apesar de não estar mais entre nós, é lembrado por suas músicas e por seu jeito cabuloso de ser. O Mosaico hoje revive a trajetória e a vida de MC Ice. E vai conhecer também a vida e carreira da jornalista Luciene Toffoli, que deu seus primeiros passos aqui na Universidade Federal de Juiz de Fora. Não saia daí, o Mosaico está apenas começando. Luciene, como você fez a escolha pelo curso? Bom, na verdade, isso para mim ainda é um mistério. Mas eu acho que foi por causa da minha afinidade com a área de ciências humanas, uma área que eu sempre gostei muito de trabalhar ainda, né, no segundo grau. Eu tinha muita afinidade com português e eu prestava muita atenção nos noticiários. Voltar ao lugar onde você deu seus primeiros passos. Que sentimento isso traz para você? Bom, me traz os melhores sentimentos, porque embora para mim a escolha da profissão de jornalista tenha sido um grande mistério, a profissão é apaixonante. E voltar aqui e ver que hoje aquele antigo departamento de comunicação se transformou numa faculdade, vai ganhar um prédio novo, forma profissionais que atuam em Juiz de Fora e atuam com brilhantismo no Brasil e no exterior. Isso para mim é uma grande satisfação. Luciene, você se lembra de alguma história marcante na época que você estudava? Que a gente ainda fazia uma disciplina chamada diagramação. O fato é que a sala tinha mesas para diagramação, que eram mesas enormes. Então, no horário do almoço, a gente deitava nas mesas para dormir. Ainda na faculdade, você teve o seu primeiro contato com a experiência profissional. Como que foi isso? A gente tinha um professor de rádio, José Carlos de Leire Guimarães. Ele era professor de rádio e na época também trabalhava no jornal. Ele fez uma seleção porque ele queria dois repórteres para fazer um programa na Rádio Solar, que na época se chamava Sociedade, mais conhecida como Super B3. Então eu fiz essa seleção, passei e comecei a trabalhar. A gente fazia flashes diários, eram perguntas, enquetes, que a gente gravava na rua, já tinha que fazer pré-editado, e a gente levava para a redação e aquilo era veiculado durante a programação. Meu nome é Júlia Horta, tenho 20 anos e é com muito orgulho que eu represento Minas Gerais no Miss Mundo Brasil 2015. Júlia, sua carreira de modelo começou ainda muito nova, né? Como foram seus primeiros trabalhos como modelo? Eu comecei com 15 anos, então assim, eu era bem novinha mesmo, e no início era tudo uma festa. Alguém me ligava pra falar que tinha um trabalho, eu saía correndo, mãe, me chamaram pra fazer um trabalho e tal. E eu também ficava muito preocupada em fazer ficar bom, porque eu não tinha muita segurança ainda. Júlia, ainda ano passado você teve a oportunidade de se tornar Miss. Como que surgiu esse convite? Então, tem um evento aqui em Juiz de Fora que chama Fashion Days, que é um desfile que tem todo ano. E aí, nesse desfile, era outubro do ano passado, eu participando. Quando finalizou essa temporada, um dos produtores do desfile, que chama Dilei, veio conversar comigo e falou: Júlia, você já pensou em ser Miss? E assim, eu tava numa fase da minha vida que eu não sabia direito o que eu queria. E aí, na hora, eu nunca tinha pensado e aceitei de cara. Falei, não, eu só preciso conversar com a minha mãe. Se a minha mãe achar que tudo bem, que não tem problema, eu topo. Faltava um mês pro Miss Minas Gerais, eu fui como Miss Juiz de Fora e ganhei. Júlia, como foi participar do Miss Mundo Brasil? Conta pra gente. Nossa, foi incrível, assim, você representar seu estado num concurso a nível nacional, que todo mundo espera alguma coisa de você, é uma experiência e uma responsabilidade muito grande também. Lá tinham várias provas, então assim, foram 10 dias em Jurerê com meninas de todo canto do Brasil e me trouxe, né, o quinto lugar, e isso abriu muitas portas na minha vida. Eu já viajei para fora do país. Júlia, ser Miss vai muito além do concurso, né? Quais são as maiores dificuldades de carregar um título como esse? Ai, maiores dificuldades? Eu acredito assim, tem muito mais ganho do que dificuldade. Mas eu confesso que, por exemplo, a questão de você sempre ter que manter sua aparência intacta é uma questão que às vezes me incomoda um pouco, porque eu sou uma pessoa que ama comer e aí eu agora vivo de dieta. Com passinhos escandalosos, fazia revoluções. O cabuloso dos cabulosos que tocava nos corações.
E é com este trecho deste poema escrito por Giovanni Verrazzani que nós começamos a percorrer a história de Josimar Aparecido Andrade Silva, o MC Ice. Mais do que um MC, compositor e importante ativista social, Ice foi um verdadeiro artista da cidade, criando um personagem irreverente e que dava um show de performance nos palcos por onde passava. E aqui no bairro Santa Cecília, a gente encontrou Adelino, que é amigo de infância do Ice. Adelino, como que a amizade de vocês começou? Então, a gente se conheceu, né, no prézinho. E porque eu não morava aqui em Santa Cecília na época, e eu morava em um outro bairro próximo aqui, e por coincidência, quando eu mudei desse bairro e vim para Santa Cecília, ele estudava na mesma sala que a minha, né? Então daí em diante a gente teve amizade até agora no final da vida dele, né? A gente cresceu, participei de todas as etapas da vida dele, daí da infância mesmo, adolescente, a gente sempre saiu junto, sempre fez coisas juntos. Como era o Josimar antes de se tornar MC Ice? O Josimar, na verdade, ele era o gordo. É, ele era uma pessoa trabalhadora, ele trabalhava muito, né? Josimar, o Ice, ele veio depois do gordo. O gordo foi o primeiro que entrou na música. E no bairro Milho Branco, encontramos a Julie, filha do Ice, que demonstra o orgulho que tem de seu pai. Me apoiava na maioria das coisas que eu fazia, se outras pessoas não apoiassem. Ele me dava alguns conselhos, na maioria das vezes brincava comigo numa situação séria. Quando tinha que brigar mesmo, ele não brigava, a gente conversava, depois falava com minha mãe que tinha brigado comigo. E essas coisas assim, ele era amigo. A gente quase não discutia, quase nada. E era aqui na Praça Antônio Carlos que o MC Ice se encontrava com amigos para rimar e frequentava eventos como o Encontro de MCs e o Café com Hip Hop. No próximo bloco, nós vamos conversar com alguns desses amigos que vão falar sobre ele. Não saia daí, o Mosaico volta já. Barrama Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais.